Uou, e aí galera da Speed Game Português, what's up? Aqui quem vos fala sou eu, LD Speedruns. Estamos aqui hoje com The King of Fruits 66, nesse maravilhoso evento, nessa maravilhosa maratona aí da SGPT 2021. Eu espero que vocês estejam gostando aí do rolê. Um F aí, né, pela run anterior do Nathan, mas jogou demais, jogou por de veras. Infelizmente, RNG dá nessas coisas aí, mas não desista aqui da maratona, porque tem runs sensacionais, vai ter uma galerinha boa aí, né, em todos os momentos aí desse delicioso final de semana. Então fica aqui com a gente, demorou? Hein, como falei aí, né, me nombro SLD Speedruns, eu vou fazer aqui uma passada rápida desse joguinho pra você se situar aí no que estaremos correndo aqui, demorou? Então, guys, esse grande jogo ele foi desenvolvido pela SEGA no sistema Naomi 2. É uma sequência do 18-Wheeler, outro grande jogo de caminhão também, com uma premissa bem semelhante. E esse daí também ficou nos arcades e também foi convertido aí para o nosso maravilhoso e tenro PS2. Né? Ele foi lançado no ano de 2002, o The King of Fruits 66. Essa época aí já estava no declínio da plataforma dos arcades, né? E isso acabou precipitando aí, propiciando para que o mesmo não recebesse tantos portes para outros consoles, ficando só no PlayStation 2, o que é uma lástima, né? Ele também não vingou muito no arcade, vai fazer o quê, né, cara? Tentaram botar no Play 2 aqui para ganhar mais umas doletas. Então, guys, hoje vocês vão aí comigo passear juntos pela Rota 66, uma rodovia dos Estados Unidos, né? Talvez a mais icônica de todos os tempos, que contém aí seus 3.940 km² de estrada, passando por um total de 7 estados diferentes. Aí toda uma mitologia cultural, né, em cima dessa rota, gerando vários filmes, séries, afins, seriados. E o que veremos aqui também será um produto cultural dessa loucura aí, né, dessa afixação com estradas. Não tinha como ser mais americano com isso, que isso, acho. Se você quiser saber mais aí sobre esse jogo, é só você me seguir aqui na roxinha e me seguir lá no YouTube também, né? O canal é anônimo aí, vai estar aparecendo aí no chat por alguém, beleza? Então, muito obrigado aí e vamos juntos pela Rota 66. Bem, eu gostaria aqui de pedir aí para que vocês escolham aí o personagem. Eu vou passando aqui pra gente ver. Temos o Texas Hawks, né? Que é o americano, né, mais genérico possível, né, um cara do Texas, óbvio. Temos a Highway Cat, temos também o Iron Bull, né, o índio cansou aí de reivindicar suas terras e direitos igualitários nos Estados Unidos, comprou um caminhão e agora trabalha, beleza. É isso. Temos também Soul Man e Ichiban. Por favor, façam aí suas devidas escolhas aí. O que eu ler no chat aí, quem for o primeiro aí, tipo, mandou aí, eu fico, beleza? Acho que não vai dar pra abrir pool nem nada, né? Não combinei isso antes com o Dunkel. É isso. Quem for o primeiro aí que vocês mandar no chat, é o que eu vou fazer. Demorou? Falando aí. Sintam-se à vontade aí na maratona da Speed Game Português. Está deliciosa. Estarei correndo aí depois de The King of Fruits 66. Um Rockin' Pokémon Rockin' 2. Vai ter depois o Tso com o Zeldinha. Shime vai estar aqui também. Dunkel, uma galera boa. Coke Speedrunners, Thug, aqueles consagrados de sempre estarão aqui também. Então, se animem aí, demorou? É, obrigado que o Sol Guto falou. É nóis. Tá ótimo. Tá atrasado? É isso. Vozes ocultas aqui no meu quarto. Acontece o seguinte: 1, 2, 3 no Speed Baby, hein? 1, 2, 3. Agora eu fui de Soul, guys. Agora eu fui de Soul. Então, a história desse jogo, basicamente, é que antes um caminhoneiro, ele tinha amigos caminhoneiros, loucos, assim, passeavam na Rota 66 fazendo seu trabalho honesto e digno. Mas ele começou a criar um grupinho aí, né? Fazer uma verdadeira máfia dos caminhões. E acabou que ele toma conta agora da Rota 66. Cabe você, né? O herói da história, que no caso aqui é o maravilhoso Soul Man.
retomar aí, né, a Rota 66 para o uso coletivo, para o uso da galera. Contra a máfia, a gente corre, demorou? E aí, caminhões tunados, qualidade e bora. Um pouquinho atrasado, né? Peço perdão, peço perdão. Vamos lá então, pro Soul Man, a gente começa em Blue Harbor, o primeiro estado, né, da Rota 66. Illinois, né, bem pertinho ali do Tornado. Estamos indo aqui. Então, a maioria das fases que não foram carro, a gente vai ter um rival aí pra cara, a gente vai querer chegar primeiro, pegar a carga. Quando eu comecei, apareceu o Cruzeiro, né? Acontece, acontece. É o split do LD. Uma verdadeira gangue dos caminhoneiros. É isso, guys. Vocês já pegaram o rolê aí. Então, gente, atualmente a leaderboard desse jogo é constituída por uma pessoa. O que vos falo. Infelizmente aí não temos mais runners de The King of Fruit 66. Inclusive, essa é uma das coisas aqui que eu queria impulsionar trazendo esse jogo na maratona, né? Que mais pessoas corram esse jogo, porque ele é legal, é bem bacana. É um joguinho que eu curtia muito no arcade, apesar da historinha que eu contei antes, né? O arcade ter flopado legal. Eu gostava muito desse arcade. Jogava muito com meu pai. E acho massa da gente tentar e criar uma comunidade de jogos. Vocês podem me chamar aí, eventualmente, pra estar aqui. Mas tá, vamos mudar essa parada aqui. Eu ajudo pra caramba, viu? Corram lá, o jogo é nosso. Então, guys, se a gente dá nitro em qualquer rampinha, a gente dá o Nitro Jump. E aí a gente não quer fazer isso porque dá aí um tempinho a menos, entende? Então a gente quer se manter sem dar aí o Nitro Jump. Baixa um pouco o som do joguinho, vai ser tenso aqui de fazer, guys. Mas vê se o microfone aproximado aí tá mais legal pro senhor. Então a gente dá um jeito aqui também. Eu vou dar um jeito. Que é speedrun setup aqui, ó. Speedrun setup. Baixou, som do Jojo. Voltou, tá voltando. Já vou apertando aqui, não estou vendo nada, porque tem que transicionar entre as telas. Bora, bora, não perdi nada. Só bora. Norton, estou conseguindo ler o chat. Pode ficar tranquilo, estou conseguindo ler o chat, amigão. Vamos aqui, aqui é multitask. Aqui é multitask, só. Tá tranquilo, tá de boas. Bora, bora. Aqui, ó, tem um momento aqui que a gente vai encaixar a carga. Encaixou, bora. Só bora. Quando a gente encaixa ali no ponto azul, você ganha um nitro, entende? Então, é bom a gente fazer isso. Bora ver, hein? Essa fase aqui é um pouco chata. Fase de St. Louis Airport. Tem como acabar tomando ruim aqui, né? Mas vamos lá. Acreditando no Soul Man. Acreditando no Disco. O estilo que nunca deveria ter morrido. Não morreu, né? Em nossos corações, Abba se mantém firme. Eu posso transicionar às vezes aqui também em primeira pessoa pra ter mais precisão em algumas curvas. Precisão aí, LD. Drift de caminhão. Sai, irmão. Isso é um problema enorme, né? Esse camarada aqui, o Rival, ele joga sujo, joga na desonestas. Sai, cara.
Eu nitidamente tenho mais velocidade que você. Deixa eu passar. Também não tô nem aí com patrimônio público, não. Bora passar por cima. Nitro, sai. Isso, let's go. Come on, guys. Só bora. Soul Man. Entregando aí, ó, a turbina de avião. Você vê, Poliana. Tem que ser assim, sou todo speedrunner. Tem que ser multitask. Só bora. Agora a gente passa aí pro estado do Kansas. Ali entre Kansas e Oklahoma. Né? A gente vai passar ali pra essa estradinha massa. Vai sair do Missouri e ir pro Kansas. Vamos ver de qual é que é. Aqueles loadings deliciosos do Play 2. Aí nesse caso aqui, né, como vocês viram, vai ser uma fase com carga e uma fase sem carga. Então a gente tá indo pra um lugar pegar outra carga. No total, guys, são 2 semanas de viagem durante aí a Rota 66, né, em RTA. Mas aqui no The King of Route 66 é só uns 30 minutos e tal. O meu WR, né, que é a run do jogo que tem isso aqui, a única, como eu falei, tá aí na casa dos 28 minutos. Mas tá bem frio ainda, viu? Tá bem frio. Let's go, Klebin. Let's go. Eu vi, Sapichu. Lindos. Embora a gente não quer em momento nenhum também salvar o jogo. Não tem problema se eventualmente a gente perder. Tipo, a gente não vai voltar lá em Illinois. A gente vai voltar onde a gente perdeu, né, o que... Mas ok, e acabar que salvar o jogo só faz perder mais tempo. Também não tem como ativar essa função aqui, né? Jogos da SEGA, galera. Acontece. Então a gente só tem que falar, não quero salvar all the time, por muito tempo aí. E é isso. Acaba perdendo vários momentos aí, né, vários minutos aí pela tela de loading, pela tela do save, mas tá ok. Speedrun terá que ser de ser diminuída, pois o preço da gasolina está nas alturas. Verdade, Rodrigo. Multitarefa, agora eu quero ver fazer uma run falando em inglês. O cérebro e a boca não... Nossa, isso aí de fato, viu, Sansini? Isso aí de fato, brother. Concordo com você. Vocês são só pra lendas superiores. Tipo o Desanin e tal. Kiwami. Ali ainda não é nesse nível. Só de boa. Agora a gente vai enfrentar aqui um cara, ó, veio lá de Miami pra dirigir um caminhão, né, pelo visto. Roupa colorida e tal. Bigoda. Bigoda ali no Vral. E vamos entregar o outdoor da SEGA lá na SEGA World. Seria aí um arcade gigante ou um parque de diversão? Não sei, né? Deve ser um arcade. Será que o SEGA World ainda existe lá nos Estados Unidos? Não sabemos. Aqui tem um rolê que dá pra você fazer. Olha lá, quando tá slipstream, você consegue pegar o vácuo do rival. Mas aí, né, ele não deixa você passar do mesmo jeito. Aquela coisa chata. É complicado. Agora que ele passou, a gente tem aqui que manter, né? Manter na frente, tentar não perder essa posição, porque a CPU desse jogo, ela é meio quebrada. O cara consegue aplicar muito mais velocidade que a gente, assim, tipo, do nada. Então é bom a gente manter. Let's go. Bela curva. Aquela curva é um saco de fazer. Só bora. Aqui você não precisa economizar os nitros, você pode dar-lhe nitro, dá-lhe bino, uma cilada, pode mandar os nitros aí numa boa, porque eles não acumulam para a próxima partida, então você pode continuar numa boa. Luke, cowboy no asfalto aí, tá bom? Valeu, Rod, é nóis. Aqui ainda tem cutscenes, aquelas coisas de Play 2, né?
De fato, Sansine, autosave não era trem muito comum no Early Play 2 mesmo. Agora a gente vai pro Texas. Vamos passar por lá. Vamos ver aqui, né, como é que Soul Man vai se portar. Que a gente vai com o nosso container normal, levando coisas. Vamos aí contra o Steak. Eu gosto da representação de caminhoneiros desse jogo, sabe? É sensacional. É sensacional. Uma estereotipação que só. Todos os caminhoneiros parecem que ou fedem ou têm problemas dentários. Ou as duas coisas. Tá errado isso aí, The King of Fruit 66. Mas vamos lá, né? Bora, Bino. Soul Man é nosso Bino. Beleza. Aqui a gente já toma um atalho sincero. Nossa senhora. Já fomos. Já é reset. Primeira aqui já. Que beleza, hein? Que beleza, guys. Já tomamos um RNG dos piores possíveis. Né? Você tá passando de boa assim. Vem o rival e te tasca uma ali. É complicado. Acontece, acontece. Estava dentro dos planos. Vou tentar um Early Nitro aqui agora. Pra não sofrer da mesma coisa. Bora. Essa, na real, é uma das fases mais fáceis. O único ponto que você pode dropar ali, né? É naquele cruzamento específico ali, ó. Hora de buenas. Passamos tranquilo. Tá suave. Você também não quer. Você quer evitar, tipo, fazer muito ponto nessas fases, né? Tipo, não, se você destrói os carrinhos, você ganha ponto. Se você pega aqueles ícones da Rota 66, você ganha ponto também. Então você quer evitar que isso aconteça, justamente pra não cair dinheiro pra caramba lá em você. Você só passar de boa lá a fase. Quanto mais dinheiro os cais, mais tempo você vai tomar ali, né? Com a animação do dinheirinho caindo. Então foi ok. Agora uma fase sem carga. Fase curtinha, fase de boa de ser feita. Texas Delivery Center. Bora ver, hein? Meteu a primeira pessoa aqui pra ficar mais imersivo o rolê. Destruiu um carro aí, ó. Já quinhentão a mais na conta. Né? O jogo ensinando leis de trânsito aí certinho. Tá certinho. É isso. Um nitro aqui pra cortar um tempinho. Nice. Não é, o Tony? Meu Deus. Os caras dirigem driftando, velho. E é mais rápido que a gente ainda. CPU desse jogo, assim, explora ao máximo a mobilidade aqui do negócio. Caminhoneiro matou o cameraman. Sem Laquito agora, ô Samuel. Agora é câmera frontal. Bora ver, hein? Texas Delivery Center. Daqui a gente escolhe qual carga pegar. E como bom mineiro que eu sou, né? Óbvio. Óbvio que eu vou escolher o quê? O trem, né? Óbvio que eu vou levar o trem. Que é Minas. Que é queijo. Pão de queijo. Café com queijo. Let's go. Dois nitro ainda. A gente vai levar o rolling stock, né? A cabine aí do trem. Lá pro lugarzinho dele. Também é uma fase meio chata, um pouco trickster. O rival pode jogar sujo, pode jogar desonesto e isso acabar quebrando com o nosso rank. Vamos ver, hein? Ok. Mantém aqui.
Porque não foi programada a colisão aqui da parede, a gente só aproveita. Bora. Tem que manter a velocidade. Sai, sai, sai fora, sai fora. Sai fora, sai fora. Let's go. Come on, come on. Soul man. Soul man. Texas é enorme pra, tipo, um pedacinho de nada. Você viu, Samuca? Complicado. O real grande inimigo é o delay. Deve ter uns 15 segundos. É isso, Clebinho. Acontece, acontece. Então agora vamos lá pra Novo México. Entregamos o trem como bom mineiro que somos. E agora, tranquilamente, sem carga, na honestidade, só o caminhãozinho, bora ver. Rockcliffe Valley. Vamos lá. Que eu gosto de dirigir também em primeira pessoa pra passar uma imersão. Sem destruir carros, LD. Sem destruir carros, sem emblema também. É isso. Tranquilo. Let's go. Ah, dei o Nitro Jump. Com certeza ali foi por poucos frames. Está ótimo ainda. Tá muito bom. As fases são curtinhas, então é um jogo bem fácil mesmo de se aprender. Um jogo tranquilo também de rodar, roda de boinha aí no Play 2, só se você achar ele por aí, bacana demais, de boa de ser jogado, divertido e fácil também de correr, né? Um jogo para você aprender conceitos básicos e tal de speedruns. E jogos de corrida, né, cara? Os jogos de corrida são delicinhas. Vamos lá, esses diálogos lindos e maravilhosos, né? Adoro, adoro Play 2, que mete um loading, mete um diálogo e depois outro loading. Pra quê? Tá ligado? Mas é isso, agora pegamos aí o fóssil de dinossauro. Por um segundo, guys, não conseguimos dois nitros. Espero que não faça falta, que a gente consiga aqui de boa. É um tornado, pensei que era um gigante. Do nada, Shadow of Colossus de caminhões aqui, né? Você fala assim, Aron! Aí vem um caminhão assim. É isso. O pessoal da produção começou a dar pala aqui, foi mal. Bora. Vamos pegar esse nitro aqui, nesse Power Jump. Sem nitro. Não, Russo, ele também saiu para o arcade. Mais de console de mesa, né? Como assim convenhamos chamar. Saiu só para o Play 2 mesmo. Nossa senhora, mas que beleza. Que beleza. Do LD Drift ali. Nossa, ainda bem que o cara dirigiu muito mal. Porque eu dei uma janela enorme pra ele me passar. Enorme. PS2 Multi Epic Consola. Concordo, viu, Rod? Concordo demais. É isso. Aqui vai ter mais umas cutscenes. Nós estamos a fim de ver histórias, né? Como eu contei aí pra vocês, a máfia dos caminhões aí está dominando o mundo da Rota 66 aí, né? Essa é a história. São grandes histórias aí, né? Esse Early 2000 aí acontece assim, né? De enredos meio pobres nos videogames. Mas na gameplay gostosinha. Vambora, hein? Agora, pra ficar mais nonsense, a gente leva um dinossauro. É isso. Por que não? Né? Estamos levando tudo aqui mesmo.
decretasse os parques. Bem feito aí o dinossauro, né? Bem bonitinho. E a gente só go on, go on. Nem ligo. Tô nem aí, ó. Só go on. Só vai. Aqui a gente faz esse jump. Isso aí, você vira. Mete assim, ó. Vira o volante full. Full pra esquerda. Que aí você já esquipa o pulo caindo no objetivo. Feio demais esse caminhão vermelho e preto aí, Tony. Que caminhão azul. Caminhão série B, mas caminhão. Caminhão consagrado aí. Nada apaga a história. Seu WR de quanto, LD? Tá na casa dos 28, Hudson, se eu não me engano. 28. 28 é umas quebradinhas, eu acho. Agora a gente enfrenta aqui a Cammy White, né? Parece a Nina também. Parece... mulher de jogo. Genérica. Sacanagem, né, velho? Outras... Eu tenho uma aversão às representações desse jogo. É só isso. Mas bora lá. Bora. Aqui. É uma fase também muito clutch. Não tem como você vencer ela de uma forma mais fácil, né? Mais sólida. Tipo, mantendo a liderança sempre. Porque vai precisar fazer os devidos freios nas curvas aqui. Então você vai perder bastante velocidade. A gente deixa pra, tipo, de fato passar ela na última curva. Vocês vão ver aqui que o trem é apertadinho. É clutch pra caramba. Isso. Vai ficar mais ainda se você não dirigir na pista, né, LD? Aí vai ficar pior. Esse é o momento. Esse é o momento. Let's go. Let's go. No último segundinho. Esse Jurassic Park tá diferente. Bora. Essa era a antepenúltima fase, né? Não, graças a Deus não errei aqui no meshing do save nem nada. A gente teve um pequeno reset lá atrás, né? Agora a gente vai aí. Não, agora sim a antepenúltima fase. Chegamos nas três últimas fases. Olha o Russo com a informação. É 2853. Valeu, Russo. É nóis. Nesse momento aqui a gente vai enfrentar dois caminhoneiros. É uma fase meio injusta. Principalmente lá no final. Mas vamos lá, né? Menos esse estimate aí. Bora lá. Como vocês viram ali, tá escrito easy lá em cima, né? Então, as cargas, elas têm dificuldade. É, a única vez que a gente não vai com uma carga no easy é quando a gente pega lá o trem. E nem é pelo meme do mineiro, não, mas é porque a pista lá com o trem, ela é mais linear, mais reta. Então, a chance de você perder, né, pegando o trem é menor do que pegando a carga no easy. Incrível isso, né? Trocaram aí a dificuldade. Mas, em grande maioria da run, a gente vai sempre utilizar a carga no easy, que é mais rápida e mais tranquila também. É isso, então. Dois caminhões. Contra a gente. Sou um man preparado. LD, você é main Mickey? Ou não tem um main? Ô, Ruth. Sou main Mickey, não, velho? Não, os caras é tenso. Não tenho main jogos, viu, guys? Jogo várias coisas. Sem main jogos. Nossa, complicado aqui, né? A gente toma ali o caminho off-road. Dá um pouco errado. Fazer o quê? Acontece. Já tem um rival bacana também. Correndo na honestidade. Olha só. Que lombriga, gente. Isso aqui é caminhoneiro? Nossa, Deus! Sai! Sai daqui. Só bora. Mantém-se a pegada aqui. Vou arriscar um nitro. Isso, arriscou. Show de bola, LD. Gostei, gostei. Tem que vir aqui pegar esse outro nitro.
Ok. Aqui tem um skipzinho que dá pra fazer, que é o meio que garante a vitória aqui. Enquanto os caras fazem as curvas, eu faço uma curva boa no meio da estrada. E aqui o Nitro. Bora. Bora, nossa senhora, o coração chegou a bater. Bora. É isso, Rod. Ok. Let's go. Chegamos então na penúltima fase. Aí também um profissional desonesto do ramo dos caminhões, vocês vão ver. Esse é cretino. Aí, ó, vamos ver. Cabelo grande, o Sidney Magal aí dos caminhões. Tá nice. Dune Café. E é a gente contra esse maluco. Contra o Sidney. Já temos apenas um nitro. Tem que usar com sabedoria. Eu não respeito aquela curva, é simples assim. Não ligo. Dá uma fechada. Deixa o Sidney passar, não. Vai. Aqui, ó. Enquanto tá eu e ele aqui, tá bom. Só vai. Let's go! Come on! Soul Man, come on! Sem ciladas hoje, sino. Sem biladas hoje, sino. Bora! Come on! Derrotado também. Só corta cutscene. Destruiu a usina ali nessa muca. Você viu, né? A Califórnia anda sem energia nuclear até então. Esse rebite dos malucos aí tá estranho, não tá, Thomas? Vamos ver, Clebinho, vamos ver. Será que vem? Acho que não, hein? Felizmente. Na run, né? A run do sonho molhado aí, ela que eu fiz o WR, eu não perdi em nenhuma fase, entende? Então, já fica complicado ali, porque a gente perdeu ali no meio, né? No mid-game ali acontece. Encaixa em 10. Nossa senhora, eu encaixei, foi em damage. Perdendo granas pra caramba. Menos um Nero. Tudo bem. Espero que esteja bem mesmo, né? Última fase, guys. A gente contra o dono da máfia. O caminhoneiro renegado. Aquele que escolheu o caminho dos crimes e não o caminho das estradas. Só bora. Nossa senhora. O cara já chega me dando uma do lado aqui, mano. Qual foi? Dirige o seu caminhão aí no canto, velho. Eu tô aqui no meu. Nossa senhora, vai. Pode ir, velho. Eu tô tranquilo. Eu nem tô disputando com você. Tô aqui jogando o meu. Que beleza, hein? Que beleza. Bora. Aquele Nitro. Nossa senhora. Vamos ver. Essa fase é a mais complicada do jogo, guys. Ela é grande. A gente não quer perder aqui. Nossa senhora. Que beleza, hein? Mas que beleza. Vai, velho. Vai na sua aí, mano. Vai no seu tempo. Eu tô de boas. Tive que usar um nitro aqui. Não é o melhor lugar pra usar um nitro.
Nossa senhora, como que esse cara passa, gente? Como que essa lombriga passa? Sai, irmão! Nossa senhora, nossa senhora. E o tempo começa a apertar. É isso, guys. Bora ver, vou até tirar meu chapéu aqui de caminhoneiro. Bora ver. Acontece, gente. O cara pilota sujo. O cara pilota nas desonestas. Bora, mano. Bora ver. Desonestas, né? Desonestas. Só bora. Só bora. Agora vai, agora vem. Agora vem, agora vem. Vou salvar esses dois nitrosos aqui. É isso. Se vocês estiverem ouvindo um pequeno barulho de tremor aí, é meu controle. Meu Deus do céu. Que cara desonesto! Ele ainda manda uns ursinhos. Olha só, velho. É muita humilhação. Bom. Bora. Deixa passar, deixa passar. Pode ir no seu time aí, Zé. Pode ir, pode ir. Vai na fé, vai na fé. Tô de boa. De boa. Fecha ele, fecha ele, fecha ele. Fecha ele, come on. Speed um baby. Come on. Let's go. Não sei se foi o underestimate aí, mas bora. Bora. Bora! Verdade, Thomas. Devia ter pegado o índio. Você viu, né, Ari? Ark, aliás. Perdão, Ari. Perdão, Ark. Tirei o chapéu aqui e fiquei bolado. É isso. É isso, guys. É... Só um momento aí pro... Troca de setups. Troca de cenários e coisas mais. Voltando logo menos aí. Com mais speedruns pra vocês. Demorou, demorou. Vou tomar uma aguinha aqui. É nóis, é nóis, é nóis.